Oi galera, eu sou o cantor Henrique Campos. Acabamos de gravar uma música quentinha, logo soltaremos. Conto com você, dando um like lá no nosso canal e também se inscrevendo conosco. Valeu, obrigado e até lá! Saiba que Deus não esqueceu dos seus, embora muitos morreram, temos que crer em Deus. Os midianitas, o Gideão venceu, e os medrosos voltaram, só os 300 permaneceram.